Falar pra vocês mais um vídeo aqui do canal de cozinha maluca. No vídeo anterior, desbloqueamos um novo restaurante. Então vamos jogar. Passo as fases. Quase 16. Bora. Vou fazer uma boca sorrindo. Clique no palco meu. Vocês estão embora. Vamos pro próximo servir? Vamos. Vou deixar cozinhando pra ficar mais gostoso. Agulha. Isso aí, hambúrguer. Os pra servidos. Um hambúrguer. Espero ver essas carnes. Não é nada. Jesus, eu consegui. Eu achei que eu ia conseguir, mas eu consegui. Ou no 17. Vamos usar o super fogão. Então bora. Vou fazer a comida. Um pouco quente, sim, mas é bem fácil. Conseguimos. Consegui.
Consegui pegar recompensa. Não vai dar. Vamos lá. Acho que é. Isso. Beleza. Deixa eu escrever isso aqui. Beleza. Vamos ver isso. Consegui. Consegui. Botão-chave. Nível de sangue foi o último nível. Bora. Tá bom, consegui. Olha lá. Consegui. Consegui. Tem mais. Depois dessas aqui você pode ganhar mais uma cara, as moedas. Eu não consegui ir para o resto agora.
Nível 16 é mais um nível extra, eu tô animado pra jogar nível 16. Mas se você não vai perder tempo. Morro nível 18. Eu jogo os níveis extras. Pensa qual é o peixe. Ih, tem lá pra moça. Amei. Amei isso. Um peixe. Demais. Gente. Eu mais um peixe. Vai demorar demais. Vai demorar esse peixe logo. E pronto. Só seis conseguimos. Mas um conseguimos. Viva! Pode botar cupcakes. Venha com o vídeo. Matando só na Vista Bridge. Mato com o pé de tudo em casa de peixe. Agora vou pro nível 18. Também não pode queimar comida. War. Um quarto, que legal. Peixe, meu limonado. Meu Deus, a comida ia quase queimar. Pelo amor. Quase queimar. Consegui. Aproveitei o nível do ponto das duas. Mas custava 144, 150. Deixa eu jogar uma segunda recompensa. Por nível de bundas, tá ninguém. Beleza, e vocês ganham também mais moeda. É legal. Então aqui ele sobrando, mas os hambúrgueres. Mas hambúrgueres. As pessoas. Nossa, como um quarto, que legal. Isso aqui. Mais hambúrgueres. Tem mais hambúrgueres pra todo mundo. Eu como três. Tá quase acabando os pedidos. Pronto. Último cliente. Último buguei e pronto. Essa última fase do 18. Conseguimos. Mais. Oh, my. Huh?
2019. Vou fazer 2022 esse vídeo. Esse cliente parece estar desanimado. Não, esse cliente parece estar desconsciente. Vamos dar o cupcake para aumentar a paciência. Toca um delicioso bolinho. Nossa, que legal, dois cupcakes. Aumenta a paciência dos clientes. Esse cupcake. E você não sai do cupcake. Porque a gente quer sair mais do país do cupcake. Duas. Conta o tempo. Um buguei. Curtidas antes do tempo acabar. Ali. Peixe. Isso é o anjo integrados. Um buguei. Outro buguei. Mais um jogo de anjo. Curta o tempo. Levado, 3, 2, 1, acabou. Acabou. Consegui as moedinhas e mais colecionáveis. Bora, vamos ver se tá saindo do bulo. Deixa eu nível. Vou lá, não pode queimar comida. Ferrou, hein? Não queima mais comida. Novinho do restaurante. Você mais a Max nem seu restaurante. Max. Por enquanto. Mas já vai. Já. Não, foi isso. Usei novos peixes. Eu deve ser queimado. Puxa, que pena. Eu fui burro demais. Acho que o Sonic vai de aqui. Sonic! Que eu mais, na verdade, que tá gravando uns 200 vídeos. Que tá aí fazendo coisas legais. Acredito que ele colocou peixe e me tompiu. Mas tudo bem, eu consegui um reforço de segunda chance. Use o reforço de segunda chance pra curtir esse nível. Não é necessário de começar. Grátis. Reforço grátis. Ai, meu Deus. Já perdi. Perdi, amigo, perdi. Viu completo. Tão perto. Que tal atualizar essa cozinha? Chegou um nível novo. Chegou limões. Eu já vou atualizar. Com certeza. Pronto, atualizei os limos. Vou entrar novamente. Mas tudo bem. Não sei se tem ninja pinto pedir. Ufa. Mas a gente já tá salvo. Tá são e salvo, energia infinita. Agora não vou ser mais do burro. Não vou mais cozinhar. Já peixe, porque senão a comida já vai ser queimada. Não pode queimar comida nesse nível.
Cozinha aqui hambúrgueres com peixe. Prontinho, pronto. Se mais rápido possível para entregar os pratos. Todos os hambúrgueres que eu tenho. Todas as limonadas. Nossa. Se não há jatão. Antes vou dar bebida pra eles, a bebida. Minha nossa. Por isso que eu tô indo. Acabou! Consegui. Acho que eu já consegui a recompensa. Quase. Consegui recuperar 5 combos. Mestre de hambúrguer, 200 hambúrgueres. We want to get married. Prontinho. Bora lá. Ih, se complicou. 32 curtidas em menos de 30 segundos. Vou tentar. Tem que ser jato. Próximo nível, vou desbloquear esse pudim que eu não faço a mínima ideia do que ele faz. Talvez eu vou gastar tempo se eu fazer nível extra do mapa. Agora eu já acabei de desbloquear os níveis extras. O próximo nível deve desbloquear um limão para os peixes. Peixe. Opa, tem que coletar os peixes. Se mais é possível para ter com a comida. Porque senão eu não vou nem vencer desafio. Não vou nem vencer desafio. Quer fazer um bobeira. Tomando peixe, eu vou ter que ser jato. Tô quase na metade. É um bug. Meu Deus, que conta coisa. Consegui completar o desafio mesmo sendo jato. Já consegui completar um pedido. Uma limonada. Para novos hambúrgueres. Eu consegui! Viva, eu consegui. Consegui o último nível, nível 19. Graças a Deus. Mais colecionáveis. Já consegui a recompensa do Rei de Gourmet. Conseguimos o pudim e o energia infinita. Bora jogar nível 20. Esse amigo, esse vai ser o vídeo mais longo de cozinha que vamos fazer na minha vida. De não sei quanto tempo vai durar pra você postar. O que os irmãos? Peixinhos. Tem 4 moedas. Limão com peixe e tirar com moço. Uma limonada, buguei isso. Combo 4. Hambúrguer. Opa, não vou jogar comida no lixo. Que susto que nesse vídeo eu acabei de ver que eu tô não pode jogar comida no lixo. Porque senão, todos eu fui a segunda chance já acabou. Nossa, um cartão-chave. Bora só mais 5. Que o pudim. Consegui conquistar esses combos. Vou desviciar esses 3. Peguei mais diamantes. Estou quase com 200. Fazendo nível 2 do Finch. Recebi de novo não jogar comida fora. Fazer o meu melhor nesse nível. Desviciar esses pratos.
peixe, um suco de laranja. Beleza, bora. Um suquinho. Temos que tentar ser. Compro três. Vou botar um hambúrguer e já acabar os hambúrgueres. Hambúrguer aí, mano. Suco. Acho que eu não vou conseguir. Pelo menos eu peço. Consegui, amigo. 17 pratos servidos. Consegui. Parabéns, mais três diamantes. Mais dinheiro pra nós e mais colecionáveis. Vou já o último nível, depois o nível 21, depois o nível 22, depois o nível 17 por aqui. Deixa os bugs preparados e os peixes também. Bugs prontos e peixes prontos. Pegar os hambúrgueres. Hambúrguer e mais suquinho. Esse é um vídeo mais longo que vamos fazer. Espero que não dê mais, não vai caber backup no celular. Ai, meu Deus. Hambúrgueres, peixes e limonada. Consegui. Nível 21. Preciso de iniciar esse vídeo. Pudim, matei múltiplos clientes felizes conversar com os pedidos. Eu não disse os pudim. Minha nossa. Nossa, como 5. Tinha 15 mil.